father's voice. He would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah. Bom dia, pessoal! Cafezinho da manhã. Já fiz meu cafezinho, ó. Estou aqui com o meu pãozinho. Pão com ovo, e vai ser esse o meu café da manhã. Tem bastante proteína do ovo, o pão tem bastante carboidrato, mas esse pão que eu escolhi tem bastante proteína, então eu tô gostando muito. E vou tomar um cafezinho também com leite, com a minha pequena xícara, que olha o tamanho dela, gente, quase o tamanho do meu rosto. E é isso, gente, mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo de vlog mostrando realidades pra vocês. Meu Deus, os passarinhos, eu contratei eles pra cantar quando eu ligo a câmera pra vocês, vocês perceberam, né? Então eles já fazem até parte da família aqui do YouTube. E é isso, gente, vou mostrar vida real, realidades, tem muita coisa pra fazer hoje, então assim, vlogão pra vocês, tá bom? E se você é novo no canal, ó, se inscreve, deixa o like nesse vídeo, que é muito, muito, muito importante pro crescimento do canal. E bora lá! Bom, agora deixa eu mostrar pra vocês os meus aliados na hora de lavar roupa. Eu tô usando esse Omo aqui, ó, ele tem uma embalagem econômica, então ele vem 5 litros, ele sai muito mais barato. E eu tô gostando muito dele, eu prefiro muito sabão líquido em vez de sabão em pó. E aí eu tô usando esse Downy concentrado, eu acho ele maravilhoso, é o cheirinho que eu mais gosto. E ele rende muito, gente, já faz assim, acho que uns 2 meses que eu comprei ele, inclusive mostrei no vídeo de comprinhas o que eu tinha comprado ele, então já faz uns 2 meses que eu tô usando ele. E ó, tá durando, ele tá no finalzinho, mas tá, ó, durou muito. E o Vanish, eu sempre uso o Vanish pra roupas coloridas e pra roupa branca. Então, como eu lavei roupa preta com um pouquinho de colorida, eu usei esse daqui. Quando eu uso roupa branca, daí eu uso o Vanish líquido pra roupas brancas. E é isso, gente, a minha combinação perfeita, eu tô amando usar eles. E, gente, tem feito muita chuva aqui na minha cidade, muita chuva. Tá chovendo a semana toda e a previsão é de que vai chover... Meu Deus, atrapalhei toda aqui. E a previsão é de que vai chover também o resto da semana inteirinha até no final de semana, isso que a gente ainda está na terça-feira. Então, eu até pano de louça eu tô tendo que lavar e secar, o que é um saco porque gasta muito mais energia e eu acho que a roupa não seca igual quando seca no sol, né? É muito diferente. Então agora, ó, eu acabei de colocar um monte de pano de louça e toalha de mesa pra lavar. E também já sequei, então agora eu vou dobrar isso. E é isso, gente. Realidade, né? Vida real por aqui. Da parte burocrática, né? Trabalhar um pouquinho. E olha só, desde que eu fiz aquela organização no escritório, a minha mesa tem se mantido arrumado, que é assim, um milagre, né? Tá todo mundo deixando organizadinho. E aí, gente, uma coisa que eu não contei pra vocês, que é novidade, é que agora temos uma diarista a cada 15 dias me ajudando aqui em casa. E ela passa roupa e faz o serviço mais grosso, que é limpar os banheiros, arear, assim, né? Desfregar e tudo mais. Essa parte mais grossa ela faz a cada 15 dias. E aí, durante a semana, eu vou mantendo essa limpeza, mantendo essa organização. E o que eu faço é basicamente o que eu tô mostrando pra vocês hoje. Limpo o chão, eu passei mop hoje também, mas acho que eu esqueci de filmar pra vocês. E agora eu vou organizar o banheiro, que é o que eu faço um dia sim, um dia não, ou às vezes faço todo dia, dependendo da necessidade. E,
Gente, olha que coisa mais linda que a minha sogra tá fazendo pro Natal. Essa casinha é da Sophie. Mas o que que ela fez? A minha sogra tá fazendo e a minha pra enfeitar no Natal. E a Sophie viu. E aí ela pediu pra minha sogra pra comprar uma pra ela pintar. Então ela pintou junto com a minha sogra. E olha que coisa mais fofa a casinha, pra fazer parte da decoração de Natal. E daí aqui dentro, peraí que eu vou tirar pra mostrar pra vocês. Aí aqui dentro, olha que fofinho que ficou. Tem pisca e ele acende. E daí aqui dentro tem os ursinhos, só que isso aqui a gente precisa arrumar, ó. Tem loucinha, olha que coisa mais fofinha. Tem loucinha. Aí a Sophie que escolheu o papel de parede, ela quis de unicórnio, pra depois poder deixar de decoração no quarto dela. E isso aqui a gente vai usar pra decoração de Natal. Olha que fofinho que ficou, olha que bonitinha. A delicadeza. A minha sogra é muito empenhada com essas coisas, gente. Olha o pinheiro, que coisa maravilhosa. Isso aqui vai fazer parte da nossa decoração. Lindo demais, né? Gente, saímos de casa e a gente foi no dentista e olha só. Olha quem tá de manguelinha. Ai, a gente foi no dentista pra ela dar uma olhadinha no dente dela, que o dente tava bem tortinho, porque tava nascendo um dente, porque já tá nascendo o dentinho novo e o de baixo ainda tava muito molinho. É, tava muito molinho e não saía. E aí, olha ali, ó. Tá de manguelinha. Ai, que linda. E agora a gente vai se arrumar e vai sair, porque tem festinha de aniversário da minha sobrinha hoje. E é isso, depois ou amanhã a gente se encontra. Bom dia, pessoal! Hoje, hoje é quarta-feira. E ontem, a última vez que eu falei com vocês, foi quando a gente foi no dentista e a Sophie tava banhelinha. E agora, de manhã, eu vou receber o eletricista aqui na minha casa, porque... Peraí que eu vou mostrar, peraí. Eu tenho aqui na minha mesa de jantar um pendente. E aí, eu tô achando ele muito magrinho, sabe? Muito vazio. Eu quero mais colocar mais um igual. Então eu vou dividir, eu vou trazer ele um pouco mais pra cá, porque ele não tá centralizado na mesa. E aí eu vou trazer ele um pouco mais pra cá e vou colocar mais um. Daí vão ficar dois. Eu acho que vai ficar bem mais bonito. Então, eu vou na loja de lustres daqui a pouquinho. Quer dizer, eu vou tomar o meu café, daí eu vou na loja de lustres, o eletricista vai vir, vai trocar os lustres. E aí depois eu mostro pra vocês. Loja de iluminação e comprei mais um lustre aqui pra minha casa. O lustre é igual o que eu tenho ali na minha mesa de jantar. Peraí, deixa eu colocar vocês mais perto. Eu peguei um outro lustre igualzinho, porque eu quero colocar dois. E o valor dele foi super barato, gente. Eu achei o preço dele muito bom. E quando eu fui lá agora, meu Deus, tinha tanta novidade de iluminação. Isso é uma coisa que, assim, ó, chega toda hora, chega coisa nova. E tinha muita coisa lá maravilhosa. Meu Deus, eu pirei quando eu fui lá. E eu queria comprar um lustre novo. Só que, assim, se eu fosse comprar esse lustre novo, eu ia precisar comprar dois. E cada um custava, acho que, R$890. Então, assim, muito caro. Eu não ia ter o que fazer com esse lustre aqui. Eu ia ter que, sei lá, vender, doar pra alguém, né? Não sei. Ele ia ficar parado. Então, assim, não, né? Não vamos ser tão costumistas. O meu lustre também é bonito. Eu também gosto muito dele. Quando eu comprei porque eu amei. Então, assim, né? Calma lá. Vamos comprar o que dá. E aí eu comprei outro e o eletricista tá vindo agora aqui pra instalar. E depois que ele instalar eu mostro pra vocês como é que vai ficar. Ai, gente, meu Deus, meu coraçãozinho. E agora, gente, tem uma outra coisa que eu também quero fazer aqui na minha cozinha, que eu vou mostrar pra vocês. Pera aí. Tá vendo essa parede aqui, ó? Tem a janela. E aí, ó, tem ali em cima, tem um espaço, vocês estão vendo? Aqui também tem um espaço. E aqui, ó, tem essa parede e aqui.
Então, o que eu quero fazer? Vocês sabem aquele azulejinho que é tipo um Metrorite? Eu não sei bem como chama, eu acho que é esse o nome. Ele é mais compridinho e branquinho, vou deixar uma fotinho aqui pra vocês. E eu tô muito querendo colocar ali nessa parede. Mas vamos ver, né? Tudo com calma, porque tudo vai muito, muito dinheiro e tem muita coisa da casa que eu ainda tô pagando. Então tudo vai muito aos pouquinhos, né, gente? Dinheiro não cai do céu, não é água, né, que dá assim. Então precisamos ir com muita calma, porque ainda tem muita coisa que eu quero fazer na casa, mas tudo aos poucos, né? Vamos com calma com essa dor aí. Vocês estão vendo ali atrás? Ficou pronto! Ai, meu Deus, ficou pronto! E aí, o que acontece? Comprei lâmpada nova. E a lâmpada que eu tinha era essa daqui. A que eu comprei, essa daqui, que é tipo assim, muito, muito, muito maior. Então, eu vou precisar ir lá trocar essas lâmpadas, porque por enquanto estamos sem lâmpada, só estamos mesmo com os lustres. Mas ficou lindo, gente. Ficou maravilhoso. Ainda bem que eu coloquei mais um. Vou mostrar pra vocês. Então, gente, olha que lindo que ficou os lustres. É, eles são de lotes diferentes, porque eu comprei em momentos diferentes. Então, esse daqui não é exatamente igual a esse daqui. É, tem pouquíssimas diferenças, mas esse daqui ele é um pouquinho mais opaco, um pouquinho mais apagadinho a cor. E esse daqui é um pouquinho mais brilhoso, vocês conseguem ver? É bem pouquinho a diferença, ó, mas eu noto porque eu vejo pessoalmente, né? Isso daqui também, ó, o bocal dele é um pouquinho mais... Esse aqui, o antigo, ele não é tão cobre. Esse daqui é um pouquinho mais viva a cor. Mas enfim, gente, ficou muito bom. Eu amei o resultado e o meu pé direito, ele é bem alto. Ficou um buraquinho lá onde tava o antigo lustre, ó. Então agora eu vou ter, vou mandar fechar. O gesseiro vem aqui hoje de tarde pra fechar. Mas eu achei que o resultado ficou muito legal. Eu gostei muito com dois lustres, achei que ficou bem melhor. E deixa eu mostrar pra vocês como ficou de lado. Olha só, a mesa de lado ficou assim, agora ficou bem centralizadinho, ó. Eu amei. E aí, gostaram? Bom, pessoal, almoçamos e aí a gente foi num lugar... numa loja de brinquedos, porque a Sophie tava guardando dinheiro no cofrinho dela e ela ganhou também um dinheiro da fada do dente essa noite, né? Uhum. Porque ela tá banguelinha, então ela ganhou um dinheirinho da fada do dente. E aí a gente foi numa loja e ela comprou com o próprio dinheiro dela. E me conta, o que, que você achou de ir na loja e dos valores? O que, que tu achou quando tu foi lá? Eu achei shopping, aí eu achei bonecas, achei baby light. Mas o que tu me disse lá, que tu achou, que tu olhou as coisas e tu achou barato ou tu achou caro? Algumas coisas caras. Ela olhava os brinquedos e ela falava, mãe, tudo é caro, mãe, meu Deus, tudo é caro nessa loja. Eu falei, pois é, filha, isso é pra você entender o quanto que o nosso dinheiro é desvalorizado e o quanto que a gente precisa trabalhar pra comprar um brinquedo pra você, não é mesmo? Uhum. É? Uhum. E no fim, ela acabou escolhendo um brinquedo. O que, que ela escolheu? Eu escolhi uma boneca do Shopkins. Aí que eu tava em dúvida, deve pegar um squishy bem bonitinho ou a boneca do Shopkins. Porque ela só tinha uma e eu não tinha nenhum squish. Mas eu tinha um squish que a minha mãe me deu, mas aquele squish não saía tinta. Então aí minha mãe mandou escolher o squish, mas eu queria a boneca. Enfim, gente, ela acabou escolhendo a boneca e ela pagou com o dinheiro dela. E também um fator determinante é que ela não queria gastar todo o dinheiro que ela tinha. E se ela comprasse a boneca, ela ia poder guardar, sobrar um dinheirinho ainda, né? Uhum. Então ela acabou escolhendo a boneca. Gente, queria compartilhar essa história com vocês e é uma dica que eu dou. Quem tem filhos, faça isso. Faz ele guardar um dinheirinho ali no cofrinho e vá com ele em uma loja de brinquedos pra ele comprar com aquele dinheiro que ele tem, pra ele ter noção do quanto custa as coisas, porque é tudo tão caro e quando a gente pede pro papai e pra mamãe comprar, a gente não tem ideia de que custa tão caro assim, né? Uhum. E aí,
isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de acompanhar um pouquinho mais 2 dias aí comigo. Esse vídeo deve ter ficado imenso. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e... Tchau. Ah, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e deixa o like no vídeo, que eu já tava esquecendo. Uhum. Que doida. Agora sim. Tchau.